Cesare, cara. Depois a Barra Funda. O rio entrou na, invadiu todas as casas. Vou pegar as informações agora. Me fala pro Cal, ligar pro Fábio, pro Fábio. Não vai embora. A água chegou até que altura, mais ou menos? Ah, foi muito rápido, moço. Quando eu cheguei pra pegar as coisas, trepar as coisas assim, já foi rapidinho pra entrar. A demora minha agora que o bombeiro foi tirar eu, porque eu tava erguendo os cachorros. Família, pode perder tudo. Perdido meus filhos. Tá bom demais. Seco no peito. Aí, meus mãos foram um mês, com o peito da vista. Pra mim, tanto faz que rodar também na água. Meus filhos rodando, meus netos. Pra mim, aqui vai tudo. Quantas mim, pessoas... eu tô satisfeito ainda. Quantas pessoas moram na casa? Aí, dois netos, minha nora, meu filho e três filhos meus. A senhora já sabe que se perdeu muita coisa? Ah, já, porque o bombeiro foi buscar eu lá. Eu não queria sair de lá. Mas eles tiraram, eles foram buscar. Entendi, agora você espera ajuda da prefeitura. Aí, moço, aí. Eu tô me arrumando um canto pra me morar, tá bom. Eu dormindo no chão, não quero saber de imóvel nem nada. Só que naquela casa eu não volto mais. Entendeu? Não ligo pra morte, não ligo nada. Mas eu tô satisfeita que meus filhos tá tudo ali, meus filhos. Tem gente que fala perdi tudo, mas ninguém perdeu nada. Entendeu? Perdi a vida. Mas nunca aconteceu isso aqui nessa rua, meu senhor. Faz 19 anos que eu moro. Aqui no Fonazari. Nunca aconteceu isso. Natureza. Nós não podemos ser contra a natureza. É natureza. Nós vamos reclamar por quem? Nós poderíamos reclamar para os políticos. Mas o que os políticos vão fazer também? A única coisa que a gente pediria para os políticos fazer é limpar o córrego, os beiral, né? Limpar os beiral, tentar tirar a sujeira que tem no fundo e liberar um pouquinho. Tá, e o que, que vai ser feito? O que, que a Defesa Civil vai fazer a partir de agora? Nós estamos aqui dando apoio para eles todos, para mover, ver quem precisa ser relocado, no caso, né? A gente já está com todo o aparato da prefeitura. E onde, para onde elas serão levadas? Aí está todo o aparato da prefeitura, a cidadania tem os pontos, em escolas, em centros comunitários, tem tudo, a prefeitura já tem todos esses pontos certos. Tá? Aqui nós já estamos com o pessoal da prefeitura, já para ajudar na limpeza, remoção, levantamento. Após isso, a Defesa Civil vai fazer uma avaliação da... Avaliação de casa a casa, né? Como sempre, a gente vai lá e faz a avaliação caso de casa. Caso seja verificado que alguma tenha sido interditada. Interditada ou não, isso. Ainda é muito cedo a gente falar isso, porque não tem condições de entrar nas casas ainda.